Na fazenda Sol Poente, a festa de São João está prestes a começar. Mas quando os estalinhos desaparecem misteriosamente, Totó e Mingau entram em ação para resolver esse caso caipira. No meio da plantação, eles encontram um novo amigo, um ratinho dançante com um grande segredo. Prepare-se para muita quadrilha, fogueira e diversão com Totó, Mingau e Ratolino, numa aventura cheia de música, amizade e estalinhos no céu. Totó e Mingau em A Fogueira Misteriosa da Fazenda Sol Poente.